TV Artilheiro. Equipe do Vitória, o correu para a bola, bateu, olha o cruzamento, olha a bola, foi cabeceada e o gol do Vitória de Carlos. Gol do Vitória. Cruzamento de escanteio, o Ed Carlos livre, solta o garotinho, ele ainda escolheu o canto, sem marcação nenhuma, e a torcida vai à festa, faz a festa no Barradão Danilo Queiroz. O Andrigo, quem bateu o escanteio e acabou batendo de perna direita, aquele escanteio cruzado, na cabeça do Ed Carlos, aí o zagueiro tocou a bola para o fundo da rede. Balançando a rede à esquerda do goleiro Richard. Balança a rede também o placar. Agora no Barradão tá lá. Vitória 1, Ceará 0. Direita, olha o Chico. Passou de passagem. Lá vem ele trombando. Eu vi daqui a falta. A falta em cima do Chico aí, Danilo. E foi cometida, começou a ser cometida pelo Jefferson. Depois trombou no Leandro Vilelo. Você percebe que o árbitro, ele trouxe a bola um pouco mais para trás, porque a falta foi no primeiro lance. Só um jogador da barreira, só o Andrigo, o Juninho. Não vai pra cobrança. Ronaldo, levantamento de bola. Olha a cabeçada do gol do Ceará, a bola vai entrando e o gol! Gol! Chico! Chico entrou para fazer o gol de empate! Olha o Chico, o homem da camisa número 30, empata o jogo aí, Danilo! Sim, ele conseguiu dar um toque na bola. Foi um toque leve, bem leve. Se fosse mais forte, o Ronaldo pegava. Foi tão leve que a bola quase passa. Ela ainda tocou na trave. Canto esquerdo dele, direito do goleiro Ronaldo. E foi pro fundo da rede, balançando a rede, também o placar. Agora no Barradão, tá lá. Será empata um, Chico. O Vitória também tem um. Empata, portanto, o time do Ceará. TV Artilheiro.